Bem-vindo ao sítio.
Logo aqui atrás, imagem direto do sítio. Nossa casa. De todo mundo. Thank you.
Thank you.
são muitas, tá ligado? E
Sons que vem do sítio e vem novos sons por aí, né, em breve. E mais shows também. Valeu quem tá acompanhando pela internet também, né, e a galera lá embaixo. Isso aí, valeu. Valeu pelo convite, valeu, galera. Foi show, foi muito demais. Becker, Damásio, toda a galera aí. Muito bom tocar muito aqui. Muito foda. Muito obrigado, gente. Muito obrigado. Parabéns pra você, tá? Valeu mesmo. Thank you.